Quilombo, quilombo, lugares de refúgio do antigo Israel. O verdadeiro povo israelita sempre teve locais de refúgio. Em Angola, esses sítios são chamados de quilombo, quilombo, e é feito nas altas montanhas ou longe da civilização. As aldeias do quilombo são feitas nas altas montanhas. Até mesmo os grandes generais de guerra, quando eles morressem, seus corpos eram escondidos, enterrados nas altas montanhas, de modo que os caçadores portugueses não pudessem encontrá-los para cortar a cabeça e levá-lo com eles, como era costume do exército português, cruel como o antigo exército assírio, que tinha o hábito de decapitar as cabeças de seus inimigos presos nas guerras. Paz seja para nossos heróis de ontem e hoje. Niamey ou Niamey vem da palavra hebraica Yamai ou Yamai, Yasmai, Yakmair, Imshi, príncipe de Isaac, da família de Tola, 1 Crônicas 7, 2. É duvidoso que esta palavra possa estar relacionada a Ebene-El, o eterno aluno constrói? Ao norte do Congo, Zaire, é pronunciado Niambé ou Niamé, no sul e no leste, é Njambé, Nzambé, Njabné, Deus invisível. A grande conspiração contra o povo assim chamado Bantu. O belgas fabulosamente disseram que os tutsis são descendentes dos israelitas da tribo de Ão. Que loucura! Mesmo eles sabendo que os tutsis não se encaixam nas profecias de Sofonias 3, 10 a 20. Confira! A palavra Golã, Angola, Gola, e Bazana é Baza em Bantu, Angola, Congo, e Camarões, como o nome da tribo Baza, Bassa. O nome Ngola, como muitas outras palavras bantu hebraico, também veio do nordeste da África Canaã e Israel, depois para o reino da Nubia, moderno Sudão, e daí para as regiões central e sul da África. História: Bazan, Bazan, N, H, S, solo leve, mencionado pela primeira vez em Gênesis 14, 5, onde se diz que Chedorlaomer e seus confederados feriram o repém em Asterote, onde Og, o rei de Bazã, teve sua residência. No momento da entrada de Israel na Terra Prometida, Og saiu contra eles, mas foi totalmente encaminhado. Números 21, 33 a 35, Deuteronômio 3, 1 a 7. Este país se estendeu de Gileade, no sul, até Hermon, no norte, e do Jordão, a oeste, até Salca, no leste. Juntamente com a metade de Gileade, foi dada à meia tribo de Manassés, Josué 13, 29 a 31. Golã, uma das suas cidades, tornou-se uma cidade de refúgio, Josué 21 e 27. Argob, em Bazã, era um dos distritos de comissaria de Salomão, 1 Reis 4 e 13. As cidades de Bazã foram tomadas por Azael, 2 Reis 10 e 33, mas logo foram reconquistadas por Joás, 2 Reis 13 e 25, que venceu os sírios em três batalhas, segundo a palavra de Eliseu, 19. Desta vez, Bazã quase desaparece da história, embora leu sobre o gado selvagem de suas ricas pastagens, Ezequiel 39, 18, Salmos 22 e 12, os carvalhos de suas florestas, Isaías 2 e 13, Ezequiel 27, 6, Zacarias 11, 2, e a beleza de suas vastas planícies, Amós 4, 1, Jeremias 50, 19. Logo após a conquista,
O nome Gilead foi dado a todo o país além do Jordão. Após o exílio, Bazã foi dividido em quatro distritos: Gaulonita, ou Jaulã, o mais ocidental, Auranitis, o Aurã, Ezequiel 47:16, Argob-Ultrashnitis, agora Olejá, e Batanaia, agora Ardel-Batani, a leste do Lejá, com muitas cidades desertas quase tão perfeitas como quando eram habitadas. Confira. Essas palavras parecem familiares? Gaza na Palestina, no território de Canaã, Israel. E Gaza no sul da África, Sofonias 3:10, em Moçambique. Bantu hebraico migrou do nordeste da África e tomou o nome de lugares no nordeste da África, Israel, Canaã, para as regiões da região central, leste e sul da África. Confira. Desperta, desperta, veste-te da tua fortaleza, ó Sião, veste-te das tuas roupas formosas, ó Jerusalém, cidade santa, porque nunca mais entrará em ti nem circunciso nem imundo. Isaías 52:1. Desperta, desperta, veste-te da tua fortaleza, ó Sião, veste-te das tuas roupas formosas, ó Jerusalém, cidade santa, porque nunca mais entrará em ti nem circunciso nem imundo. Isaías 52:1. Os cristãos que durante séculos discriminavam nossos nomes tradicionais não sabiam o que estavam fazendo. Só poderia ser o trabalho do diabo. Porque nossos nomes são hebraicos e é impossível apagar, podemos encontrar na Bíblia muitos deles. No início da criação. A primeira criação. A Bíblia de referência ilustrada revela o antepassado do chamado povo Bantu, o negro. De acordo com a língua bíblica hebraica, as aparências físicas do povo hebreu descritas na Bíblia e os costumes tradicionais dos hebreus. Umbigada, fazendo a blibumpa umbigada, imagem acima, é um dos movimentos mais tradicionais e característicos de muitas danças brasileiras e é chamado semba na linguagem quimbundo do Bantus de Angola. A semba deu à luz o jongo que, por sua vez, deu à luz o samba moderno. Por razões desconhecidas, o jongo emprega apenas uma umbigada fingida. A própria umbigada pode ser descrita como um golpe leve ou um golpe, que é dado com a barriga durante as danças do círculo, o que significa um convite ou um desafio usado pelo dançarino para convidar seu sucessor para o centro do círculo. No fandango e no lundu em Portugal, a umbigada tem o mesmo propósito, como também ocorre na dança da punga do Maranhão e nos cocos de roda ou bambelós e até mesmo em certos sambas. O batuque paulista já emprega a umbigada, embora não como um convite para a substituição de quem está cantando no círculo. Interessante observar que o outro nome para o idioma quimbundo é mbundo, que é a origem da palavra quambundo. Quilombo, quilombo, lugares de refúgio do antigo Israel. O verdadeiro povo israelita sempre teve locais de refúgio. Em Angola esses sítios são chamados de quilombo, quilombo, e é feito nas altas montanhas ou longe da civilização. As aldeias do quilombo são feitas nas altas montanhas. Até mesmo os grandes generais de guerra, quando eles morressem, seus corpos eram escondidos, enterrados nas altas montanhas, de modo que os caçadores portugueses não pudessem encontrá-los para cortar a cabeça e levá-lo com eles, como era costume do exército português cruel, como o antigo exército assírio, que tinha o hábito de decapitar as cabeças de seus inimigos presos nas guerras.
paz seja para nossos heróis de ontem e hoje. No início da criação, a primeira criação, a Bíblia de referência ilustrada, revela o antepassado do chamado povo Bantu, o negro. De acordo com a língua bíblica hebraica, as aparências físicas do povo hebreu descritas na Bíblia e os costumes tradicionais dos hebreus. O Golfo de Aqaba é copiado do mapa de 1545 AD de Sebastião Münster. É a rota padrão do êxodo do dia com o leste do rio Jordão. Olhe atentamente para o campo de Israel desenhado neste mapa, e para as arquiteturas quadradas com o labirinto do Bana Israel. É muito semelhante à arquitetura do Bana Bantu, Bana igual filhos, em hebraico como em Bantu. Significa que não é apenas a linguagem, a tradição oral e os costumes tradicionais bantus que parecem hebraicos, mas também sua arquitetura. Mapa antigo da verdadeira Jerusalém escrita em latim traduzida por Shazak. Mas mais uma vez, reparam bem para a arquitetura redonda de Jerusalém se não é semelhante com a do Bantu. O Bantu precisa despertar. Congo, festivais da África Central, dançarinas femininas em vestido tradicional. Bantus nunca foram considerados membros da tribo de Cão, Kamata, Kemete, ou Sudanes, que significa pessoas do ramo linguístico de Cão. O Vaticano e os reinos europeus sabem disso. O Criador disse que iria dispersar ambos os povos de Cão e de Israel, mas também disse que iria trazê-los de volta no dia que ele determinou. Ezequiel 29:13, Sofonias 13:10-20. Ele promete fazer regressar os cativos dos egípcios, quer dizer as famílias de Cão, inclusive os sudanes, Cuxo, e desse povo de fala hebraica que habita na central e região sul da África. É porque ele sabe que antes foram tomados cativos muitos deles por muitas nações e que hoje estamos destruídos, confusos, por causa da glória do Egito e Sudão, e passamos vergonha por isso. Isso o Criador diz que depois do castigo dos egípcios acabar, ele trará a família do Cão, novamente do cativo para as suas terras de origem, que os trará até as terras de Patros, Sudão moderno, o lugar onde o reino da família do Cão em África começou. Se o Criador disse que os trará até Patros, é porque ele sabe que a família do Cão neste momento não habita lá em Patros. É necessário restaurar esse povo de volta à sua terra e seu respectivo povo. Em nome da justiça, e o Altíssimo fará isso. Virá o tempo em que não haverá mais negros descendentes de pessoas da África feitos escravos da nas Américas, profecias. Ezequiel 29:10. Por causa disso eu agora estou contra você e contra os seus rios. Transformarei a terra do Egito num deserto, de Migdol até Seveno, desde o mar até à fronteira com a Etiópia. Isaías 18:6. Serão deixados juntos para as aves dos montes e os animais da terra, e sobre eles veranearão as aves de rapina, e todos os animais da terra invernarão sobre eles. Os animais citados também simbolizam as nações ferozes inimigas de Israel negra da África Central e Sul, Sofonias 13:20. Quando, enfim, eu restaurar a vossa sorte e trouxer vossos cativos de volta, diante dos teus próprios olhos, garante-o-é, o Senhor. Israelitas na África Central confirma. Homem da Maquela, Senhor da Maquela, Macalotor Maquela, TLHQM, -me, Aninga Sembali.
Depois de aprender que a palavra Bantuki Kongo Makela é semelhante à palavra hebraica Makela vírgula, e também porque a Bíblia nos informa que os descendentes dos israelitas do passado estão dispersos de além dos rios de Cush, da África Central ao leste, oeste e ao sul da África, veremos se o costume tradicional, o código de vestir deste homem de Makela em África, também é semelhante ao costume tradicional dos antigos hebreus, de modo que tenhamos certeza de que estamos falando sobre as mesmas pessoas. Você julga. O europeu é o edomita descrito na Bíblia e Dom em hebraico igual a Dandom, pessoa vermelha, e como você vê duas palavras repetidas. Bem, como identificar Esaú? A resposta está na língua Bantu Kikongo. Em Kikongo e Dom seria Dundum, ou Ndundum H125, que em Kikongo significa albino, a pessoa ou animal com uma ausência congênita de pigmento na pele e nos cabelos, que são amarelos, e os olhos rosa. Mas Esaú não podia ser um albino como o nosso albino, porque como ele é descrito na Bíblia, ele tem cabelo liso, lambeu como cabelo de cabra, por isso só pode ser o homem europeu. Hoje, existem cientistas europeus que consideram a raça europeia uma raça albino, especialmente a Europa do Norte. E isso é sem necessidade de usar a história de Esaú e Jacó.